O que que o gato faz? Miau, miau. Miau. Ele e também. Isso. E a vaquinha, como é que ela faz quando ela tá mugindo? Mu. Isso. E o que que o burro faz quando ele horneia? E o que que a ovelha... E quando a ovelha balir, como que ela faz? Isso, muito bem. E quando a galinha cacareja? E quando o galo cocorica? Cocoricocó! E o pintinho? Liz, e quando o cavalo relincha? E quando o coelho chia? Como é que o gato... Faz aí o coelhinho, deixa eu ver. Faz. Isso! E quando o pato grança? Quen, quen. Quen, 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 quen. E quando o porco grunhe? É. E quando o cachorro late? E quando ele uiva? Au. Muito bem, Liz.